Eu fico me perguntando como é que alguém não expulsa o Maranhão após o pontapé que virou de ponta-cabeça o Marinho no Flamengo 4, Atlético Goianiense 1. Árbitro e VAR não viram? Tô imaginando segunda-feira o CNE me ligando para eles e eles tentando justificar a não expulsão. Não vai dar. O PADA, que é o Programa de Aperfeiçoamento e Desempenho de Arbitragem, vai estar lotado, hein? Até mais.